O nome do senhor completo? José do Santo Nascimento. Seu Zé, o senhor é nascido onde? Itabaiana, estado da Paraíba. Itabaiana. É, Itabaiana. No estado Da Paraíba. da Paraíba. Hoje é onde eu nasci, passou a quem se emancipou. Passou, Mogeiro. Então, lá passou a ser Mongeiro. Mogeiro. Mogeiro. Tá. E o senhor está aqui em Santa Maria Madalena há quantos anos? Vim aqui em 1943. Em 1943. E o senhor tinha que idade na época? 23 anos. 23 anos, que beleza, hein? Então o senhor está em Madalena há 77 anos. Não, 67 anos. Não é isso? 67 anos. Porque o senhor completou ontem 90 anos. 90 Ontem foi dia 3 de junho. anos. E o senhor veio para aqui com 23 anos. Então o senhor tem aqui de residência em Santa Maria Madalena. Acho que seria 67 anos. 46, foi 46. 46. É. É isso aí. 67 anos. O seu Zé, o senhor veio para Madalena por quê? Busca de melhorar a vida. Melhorar a vida? Mas o senhor veio por recomendação. Como é que foi? Para Madalena, eu vim para o Rio. Cheguei no Rio, apareceu a oportunidade de vir para Madalena. Vim para aqui e fiquei. Sim, mas o senhor chegou no Rio. Mas quem falou para o senhor? Tem uma cidade lá na região serrana, Santa Maria Madalena. O doutor Manuel Martins da Silva. Manuel Martins da Silva. É. Ele é engenheiro agrônomo. Engenheiro agrônomo. Viajou com a gente. Nós viemos 24 pessoas. Né? Tudo que nós passamos, ele passou junto. Entendi. Todo sacrifício. Um casal que veio foi para São Paulo. O restante viemos para o Rio. Vocês saíram de lá num grupo de 24 pessoas. 24 pessoas. Viemos lá de Mogeiro até Recife, viemos de trem. De Recife. Chegou em Recife, o governador do estado não deixava ninguém embarcar mais para o Rio, porque o pessoal estava indo tudo embora e estava desfalcando o pessoal lá. E nós alugamos um caminhão e viemos para Petrolina. Em Petrolina ficamos 2 dias. Nesses 2 dias, depois nós saímos para Pirapora. Andamos 15 dias, 15 noites dentro d'água. Que é isso? É. Ô, seu Zé. O rio puxou para baixo, nós damos para sair. E entre quantos dias foram de viagem da saída de vocês de Mogeiro até o Rio de Janeiro? 24 dias. 24 dias. Não é brincadeira, não. Aí o senhor andou de barco, de De trem, trem. ônibus. De Pirapora nós viemos para Belo Horizonte, viemos de trem. Belo Horizonte eu vim de trem também. Para vir parar em Santa Maria É. Madalena. O bem interessante, é quando cheguei no Rio, um camarada tinha vindo bastante tempo lá do norte, 10 horas da noite. Estava fazendo ele na Central do Brasil. Perguntei a você. Me apareceu lá, você pensei até no Rio de Guarda.
Pô, Zé, você pra aí, Zé? Mas pra onde? Foi? Meu destino era Rio de Janeiro, já tô com não sei. Então vamos comigo. Onde eu tô aqui até hoje. É, seu Zé. Aí, seu Zé, o senhor chegou aqui em 46. É. Aí o senhor foi trabalhar em quê? Eu, quando eu cheguei no Rio, eu trabalhei servente de pedreiro. Trabalhei 4 meses. Servente de pedreiro? Servente de pedreiro. Mas 2 meses que eu estava trabalhando, não, 4 meses que eu estava trabalhando, eles me demitiram, porque eles queriam, não tinha certificado de reservista, como eu não tinha mesmo, então eles não podiam ficar comigo. Né? Eu fiquei sem saber para onde é que eu ia. Quando chegou no quarto dia que eu tinha que ficar lá ainda, o doutor Manuel Martins me apareceu lá para buscar um dos Paraíba, nós estávamos 9 Paraíba juntos. Apanhar um daqueles Paraíba para trazer para a Madalena se caso quisesse vir. Né? Foi ouvindo os outros, ah, eu estava no terceiro andar. Ele disse, tá bom, prazer. Foi nesse mesmo dia, eu já saí, já dormi em Niterói. No dia seguinte, viajei para Madalena, um dia de domingo. Fui admitido num dia de domingo, você vê. Que beleza. Distrito Federal. Quando eu vim parar em Madalena. No dia seguinte, à noite, eu viajei um dia, depois cheguei uma à noite. Quando eu fiquei no secretário do Ministério da Agricultura, de acordo com o Estado. Federal com o Estado. O senhor foi responsável aqui por fazer a aferição do clima de Madalena durante quantos anos? 8 anos. 8 anos. Pelo Ministério da Agricultura. Pelo Ministério da Agricultura. Não, eu era do Ministério da Agricultura. Lá o negócio da meteorologia, eu não sei como é que é aquilo, que eles fazem aquilo. Uhum. Eu sei que eu estou separado. Eu já depois passei, não me entendi mais com a patrão que eu estava. Uhum. Fui me entender com outra. Perfeito. E o senhor, além desse serviço, o senhor foi taxista em Madalena? 15 anos. 15 anos. Chegou a trabalhar também em Madalena como servente? Não. Não. Bom, era porque eu não era efetivo, né? Fiquei com 10 anos esperando me efetivar. Depois disso aí é que trocou de trabalhador para motorista, aí foi que eu passei a ter uma função que eu não tinha. Certo. O senhor está em Madalena há 67 anos. Uhum. Chegou aqui com 23 anos. 23 anos. E o senhor aqui casou-se com que idade? Eu casei com 29 anos. 29 anos. É. Mas antes disso que eu fiquei em Madalena, fui para Itaucara, passei 3 meses em Itaucara. Então o cara voltei para Madalena, fiquei 1 mês aqui, fui para Cambuci, passei 2 anos, 9 meses em Cambuci, e Cambuci voltei para cá, aí não saí mais. Beleza. Aí casou-se com Dona Euni. Dona Euni. E com Dona Euni, quantos filhos? 7 filhos. 7 filhos. É, com Dona Euni, não tive outra não. Ah, isso é importante. Eu gostei dessa, gostei. Ô, seu Zé, o nome dos filhos? É Antônio José Feijó do Nascimento, Paulo Roberto Feijó do Nascimento, Eunice do Nascimento Caetano, que agora mudou o nome, né? O Damião Feijó do Nascimento, Davi Feijó do Nascimento, e Altair Feijó do Nascimento e Eliane Feijó do Nascimento. São 4 homens e 3 mulheres. 3 mulheres. Não é isso? É. Beleza pura. E outra coisa, o senhor casou-se com que idade? 29 anos. 29 anos. É. E já completou quantos anos de casamento? 60. 60 anos. O senhor veio para bater recorde mais recorde, e recorde, né? Hein? Não sei.
Olha, e dizer para o senhor o seguinte: nós madalenenses somos muito felizes e agradecidos à sua terra por ter oferecido um filho seu, da sua qualidade, para se tornar um irmão nosso aqui em Santa Maria Madalena. Eu falo isso e tenho certeza que eu falo em nome de todos aqueles, seu Zé. Madalena, com muito prazer. Eu sei disso. O senhor escolheu Madalena como a sua segunda terra. Beleza. Eu prefiro Madalena do que a minha mesma, né? É isso aí. Porque, ô Nestor, o Nordeste é bom. Para quem tem. Certo. Mas aquilo lá é pior do que tudo que você pensar de ruim. As dificuldades são grandes. São grandes. Ah, eu perguntei ao senhor dos filhos. E netos e netas, quantos já sabe? Ah, tem. Agora é 12 netos. 12 netos. E já tem bisnetos? Tem duas bisnetas. 7 filhos, 12 netos e 2 bisnetos. 2 bisnetos. 2 bisnetos. É isso aí. Para quem veio praticamente sozinho lá da Paraíba e chegar aqui, construir essa família, construiu uma grande história. Não é verdade? Eu dou graças a Deus ter casado com uma mulher que era de uma família muito boa, graças a Deus. Eu digo que era meio estourado, mas era para ser honesto. Sem dúvida. Né? Então eu, graças a Deus, fiquei no meio deles, onde estou até hoje. Mas eu digo para o senhor que a família Feijó, no caso Correia, pai do seu Eurico, Feijó por parte de Dona Nialva, ou como é que é? Não. Feijó, Dona Nialva é Lopes. Feijó é Eurico. Feijó é seu Eurico. É. Eu quero dizer que foi uma grande aquisição. A família, ela tornou-se mais valorizada com a sua adesão. Você entendeu bem? É, seu Zé. Olha, em meu nome, da minha família, dos amigos que o senhor tem, que não são poucos em Santa Maria Madalena, o senhor receba nossos parabéns, nossos votos de muitas felicidades e um grande agradecimento por o senhor ter escolhido a nossa terra como sendo a sua segunda terra. Muito obrigado. Então tá ótimo. Fico com Deus, um abraço. Essa semana estava...